E vai, soca esse p gostoso, Chaves. Que filha da puta, acabou com a minha infância. Vai, Chaves, soca esse c*** com força e com... Ui, ui. Ai, que delícia, Chaves, se meu pai pegar a gente, ele me mata, Chaves. suco de laranja, amor. Essa é Ai, relíquia, tá? Chavinho, cadê a suco de laranja? Era essa peça que você queria. Claro que era, cara, essa peça grande e gostosa. Eu tô me mijando, cara. Alguém tem saco de presunto? Tem só salame. Cara, tem que achar um clã, velho. A Chiquinha, o Chaves, o Kiko, ia ficar muito massa. Ai, eu adoro o Chaves. Última vez que ele me comeu foi muito gostoso.